Tira aqui, tira aqui. Bora! Amigo, hein? Vai tirar em mim de novo. Vem, Lucas, traz ele! Vem! Leva ele, Lu. Então vamos, tem um na frente, lá na frente. Tem um no canto, na porta da frente lá. Tem um no canto da porta. Tá no banheiro. Vem. Thank you.
tá. Soltei. 15. Ó, no canto do lado de lá, ó. Dessa porta ali da entrada. Valendo. Tudo valendo. Só não vale homem com homem. Nem mulher com mulher. Fica aí que aqui também tá meio pau quebrando. Oi. Então dá-lhe. Aqui eu levei dois, tá? Acho que tem mais deles ali. Viu? Segura a frente então. Thank you.
um pano, eu sei que é pano. Acho que no cômodo lá de lá, acho que tem nossa. Seus carniça! Vocês não vão invadir, estão com medo de mim? Sempre soube. Deixa vir que eu tô aqui. Pode vir que eu tô aqui. Eu não vou dar cama. Deixa vir que eu tô aqui. Aqui é divisão, porra! Granada! Vai morrer. Vai entrar e vai morrer. Trinta segundos! Tomou pra deixar de ser trouxa, professor! Falei que eu tava aqui! O professor tomou dos dois lá! Coitado do professor. Não. Você é
que é uma egg. Sabe que tu tava no canto de lá de cá, né? Acho que eu vou dar. A gente não sabe o que a gente vai fazer, a gente começa a gritar pra assustar.